tu não sabe de quem vai ser aberto o chamado. Abre o chamado no nome do condomínio, mas depois precisa trocar o equipamento, de quem vai ser cobrado. Aí eu vou fazer um ato aqui também, falando como PJ, né, como pessoa jurídica. É muito alto o custo para a gente. Por exemplo, pega um prédio aí com 30, 40 apartamentos, a gente está cobrando uma mensalidade para atender 40 famílias, entendeu? O custo para nós fica muito elevado, pelo esse fato aí de ter que ir lá, aí o condomínio se nega a pagar, ou é um problema até que gerou interno, o cliente entende, não, isso aqui não é, foi um problema de vocês, não entende, a gente tem que arcar com essa situação. Então, assim, financeiramente, até para o provedor fica muito alto o custo, entendeu? Então... E sem falar de uma parte que o que acontece, porque todo atendimento que a gente vai fazer fora a parte, tu quer colocar um roteador no teu apartamento, a gente cobra essa visita e cobra essa configuração, cobra o deslocamento, e muitas vezes o pessoal do apartamento ele não quer pagar. Daí ele vai lá na Casa Bahia, lá na van, e compra o roteadorzinho. E vai lá e coloca na rede. Só que ele não configurou direito. E começou a jogar, a gente chama de jogar os IP do roteador dele na rede interna do prédio. Começa a bagunça. E aí, tu pega um apartamento de 18 andar, 4 apartamentos por andar, acha o roteador lá dentro. Perde 2 dias até tu achar o equipamento. Se o cliente é veranista e foi embora do apartamento, é complicado. Tem que identificar, ir lá, desconectar o cabo. Tira o cabo dele, te deixa fora. Deixar fora até ele voltar, daí tem que retornar lá para resolver o problema. Então, assim, é o que eu volto a repetir de novo. Financeiramente, para quem está entregando o serviço, fica um valor muito elevado. Então, e fora esses transtornos que vai... Esse dali vai gerar transtorno para o prédio inteiro, para todos os outros moradores. Aí a internet que não funciona. Mas que alguém bagunçou a rede. E aí então, fica... Eu acho que assim, individualizar é a melhor forma, né? Que a gente até... Cara, cada um arca com a sua velocidade ali, com o seu plano. E não vai acontecer tudo isso que o Everton acabou de falar aí. Vai evitar.